stand head in hand, turn my face to the wall. If she's gone, I can't go on, feeling 2 foot small. Everywhere people stare, each and every day. I can see them laugh at me, and I hear them say, hey, you've got to hide your love away. Hey, you've got to hide your love away. Irei ao Pen Lachet. E quem disse assim que eu estarei por lá? Mas está lá toda a gente. Precisamente. Então, mas por onde é que você quer ir? Não digo. Não tenho a comunicar a ninguém a minha próxima morada. E o seu mausoléu? Que mausoléu? Mas ele podia passar os meses em Itália. Um panteão sobre a Baía de Genova. O più bel tramonto al mundo. Odeio a Baía de Genova. Como vê, minha cara amiga, a sua proposta não tem qualquer hipótese de ser tomada em consideração. Além do mais, devo lembrar-lhe que é formalmente interdito fazer viajar os mortos em férias, mesmo no interior do mercado comum. Caro mestre, tomei a liberdade de lhe trazer de marrom glacé. Faz hoje 2 anos que está no meu serviço. Que ideia tão encantadora é essa, professor? Lembrar-se do aniversário da minha sida. Sorbeto morangos silvestres. Ai, faz-me lembrar o perfume da minha mãe do ouvido. O meu primeiro triciclo. Mais para baixo, Humberto. Mais. São exatamente como eu os imaginava. As suas pernas, Humberto. Senhor Humberto! Vista-se já! Você não vai acreditar. Mas aquele ópio fumeio. Mas não me fez efeito nenhum. Você, o jornalista, não está nada mal. É parecido com o meu marido, mas em branco. Maria João, você está drogada. Humberto, se era para visitar a sua prima de Versalhes, está na hora de se pôr a caminho. Minha prima de Versalhes já morreu. Me diga. Que além de mim não há mais ninguém vivo, entre os seus conhecimentos. Ninguém. Seduzir o coração de um homem é preciso usar uma lingerie. Mais ousada. Percebe o que é que eu lhe estou a dizer? Mais logo eu vou levá-la a dar uma volta pelas boutiques de Pigalle. Vou-lhe andar subito a Pigalle. Belo, bom senhor de Bonnet. Yes. Leve-me até Pigalle e deixa por lá. Já? Não. Súbito. Vou andar a Pigalle para comprar o mutande sexy. Mais tarde. Já lhe disse. Aproveita a ocasião, Humberto. Livre-se dela o mais depressa possível. Olhe bem para mim. Mete-lhe medo. Não, senhor. Este ambiente de hospital em que tudo faz lembrar a morte. Esta mulher horrível, fascinada pela minha própria morte. Eu próprio à espera dela. Você não sabe, não sente, não vê, não cheira a morte neste quarto? Não. Humberto, que raio que você fez? A minha fotografia no Hamlet. Você nunca interpretou o Hamlet. O que é que está a dizer? Você está a sonhar, Cirilo. Esta noite que você vai interpretar o Hamlet. Vá! Prepare-se para entrar em cena. Entrar em cena? Estou preparado para sair. Mas o teatro é assim. Quando se está para sair, tem que se recomeçar.